ali isso bem, hein? Pois. Isto é muita mudança de tom. Aqui tem mudança de tom e mudança de ritmo. Me interessa que estejas a ler isso. E depois tem as expressões. Isto vai para cima, vai para baixo. E depois fica ali e depois tem os acidentes. Está bem. E depois.